Oi pessoal, boa tarde. Todo mundo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje eu vou estar mostrando aqui para vocês. Eu falei que teria uma novidade, né, aqui na chácara. E eu tô piqueteando a chácara todinha para o gado não beber mais no córrego. Então, vocês viram aí descendo, né, uns coxos, uns bebedouro. Então, eu vou colocar um em cada piquete. Porque aqui tem um, gente, que é... Aqui tem um, esse aqui é um bebedouro, gente. Ele não é muito grande, ele é um bebedouro de 500 litros de água, tá vendo? Eu coloco ele aqui, tá cerca. Aí eu tiro dois fios de arame e coloco ele embaixo. Aí fica coxo para um piquete e para o outro, para um lado e para o outro, tá vendo? Mostrando aí para vocês. Quem quiser economizar também com um bebedouro, funciona desse jeito, né? Dois. Um coxo dá para dois piquetes. Um coxo não, perdão, gente. Um bebedouro dá para dois piquetes. As vacas estão ali. Vou mostrar elas para vacas. Tá vendo? Estão comendo. Então aqui é um piquete, que é o piquete do curral. Gente, eu estou terminando o curral. Só falta só as tábuas agora do tronco. Só comprar as tábuas agora e terminar o curral. Eu vou dar uma pintada nele. E aí nós vamos começar um processo aqui de cobertura dele. E eu também estou aqui hoje para comemorar, né, gente, os 200 mil K, e falar para vocês que, de coração, que eu agradeço a cada um de vocês, porque se não fosse vocês, o meu canal não seria nada, né? Então eu agradeço de todo coração a cada um dos meus inscritos, que Deus venha abençoar a vida de vocês, de cada um de vocês. Então, o curral está ali, vocês estão vendo, onde era a tábua, eu tirei a tábua ali do lado e coloquei a cordoalha, né? Já mostrei para vocês. Voltando nos coxos aqui, gente, esses coxos eu vou colocar aqui, porque no verão também, gente, o córrego seca, como vocês viram, o córrego seca. Então, eu vou colocar aqui o bebedouro aqui para economizar, tá? Eu vou mostrar, aqui tem um e vou mostrar outro para vocês ali, tá? Vamos lá. Como eu falei, gente, o córrego seca, né? Então é bom a gente prevenir. Eu vou colocar água em todos os piquetes. Água e coxo. O coxo eu vou mostrar aqui para vocês. Esse aqui é o piquete aqui, que é o piquete que eu chamo da piscina, porque a piscina é ali, então ele fica atrás da piscina. E aí eu comprei mais esse coxo aqui também, gente. Esse aqui é um coxo, não é um bebedouro, tá? É um coxo. E a minha ideia é, cada coxo desse eu vou fazer uma casinha também. Tá vendo? Cada coxo, cada bebedouro, aqui tem um coxo, e eu vou mostrar o outro ali também, aqui eu dividi em dois piquetes, tá vendo? Dois piquetes. Vamos lá, eu vou mostrar mais um. Coloquei três bebedouros e dois coxos, gente. Vamos lá. Aqui está o outro bebedouro, tá vendo? Sempre pegando dois piquetes, tá vendo? Ali tá um, aí tá a cerca de arame aqui. E aqui, então o bebedouro ele dá para dois piquetes, então você economiza, tá? E voltando também, gente, ao assunto dos 200 mil K, vamos lá. É, a minha promessa tá de pé. Eu já tô procurando uma pessoa, né, para ajudar a gente aqui, eu e a Fran, e eu acho que não vai demorar muito não. Já veio uns dois aqui. É, eu vou fazer uma espécie de teste, né, gente? Primeiro, aí depois eu vou mostrar para vocês direitinho, quando já tiver a pessoa certa, aquela pessoa que Deus vai preparar para nós, que aqui é tudo na direção de Deus mesmo, não tem conversa, Deus é que manda. Ele é que vai escolher essa pessoa para a gente, ele vai enviar um casal aqui abençoado com a criança ou duas, e a gente vai... Dá certo, a gente vai contratar e vai dar tudo certo. Aqui, gente, ó, vocês estão vendo? Aquele piquete lá da caixa d'água, ele não tem água. Então, tem a caixa d'água, mas é a água que desce para cá, né? Então, ele não tem o bebedouro.
eu coloquei um lá também. Lá vai pegar dois piquetes, que é aquele, não sei se vocês estão vendo lá, um brinquedo lá em cima do morro. E aqui o outro pasto. A gente tá verdinho, eu nem coloquei gado ainda, ele tá vedado, porque eu não tinha água. Então, e eu tinha que fazer umas travas, gente. Eu fiz a cerca e coloquei os mancos, né? Que é os mancos esticador, né? Que a gente fala aqui. E os esticadores, gente, na hora que a gente puxa aqui a cerca, o arame, os esticadores tá indo, não tem jeito. Então eu tirei e vou pôr uma trava em cada esticador. É uma trava, o sistema de trava, eu vou mostrar para vocês aqui como é que é, direitinho, para vocês fazerem aí no sítio de vocês, ou de um amigo, dar uma ideia, ajudar mesmo. Olha, tô chegando aqui, ali é o mata-burro, aqui tá o bebedouro, o outro que eu falei para vocês, que pega os dois piquetes, tá vendo? Aqui, ó, caixa d'água ali, então um piquete para direita e um piquete para esquerda. E ali eu coloquei mais um coxo também, gente, ó. Um coxo. E é um material muito bom, gente, tá vendo? Ele é de concreto mesmo, ninguém mexe nesse bicho. Tão pesado que ele é, só coloca se for com muque. Se não for, não coloca. E vou mostrar aqui para vocês a trava que eu fiz. Tá vendo? Olha, gente, essa trava da frente, eu coloquei ela com concreto, tá vendo? Concretada aqui ela. Aí eu fiz uma cavinha aqui na cabeça dela, tá vendo? E coloquei um pedaço de vigota. Agora pode puxar, que ele não vem mais não. Eu mesmo jeito eu fiz, vou fazer aqui no outro. Aqui ainda não terminei, vou fazer agora. E aqui eu vou fazer no outro, que é do outro piquete. Tá vendo? Falta só pôr as travas. Tá tudo chumbadinho já no chão aqui, concretado. Aqui, Daniel. Pessoal, finalizando aqui a cerquinha aqui, colocamos aqui os cochetes, né? Coloquei o bebedouro aqui pro gado. Ali é um coxo, futuramente nós vamos cobrir. E nós estamos se preparando, gente, para seca. Porque o verãozão aqui é brabo, viu? Se não se preparar, o gado passa fome, passa sede. Então é importante piquetear. E colocar os coxos também, que a gente vai colocando a ração nos coxos, em cada piquete. Você deixa dois dias num, deixa dois dias no outro, e assim sucessivamente. Pessoal, eu queria também aqui, aproveitando esse vídeo, agradecer a cada um de vocês, meus inscritos, tá? Cada um de vocês, quero agradecer de coração, que se não fosse por vocês, eu não estaria hoje onde eu estou, né? Até minha timidez eu perdi, e eu agradeço isso muito a vocês, né? A vocês e a Fran. Que Deus abençoe a vida de cada um de vocês, e fiquem todos na paz de Cristo, amém? Agora eu vou terminar de puxar aqui, gente.
Eu uso as catraquinhas, que ela é mais prática. Eu não gosto de esticadeira, não. Catraquinha aqui eu puxo.